Deus está aqui, Deus está aí. Que bom poder estar chegando agora mesmo, aí onde você está, no seu trabalho, em sua casa, não sei onde você está neste momento, quem sabe viajando. Sem dizer que é um prazer muito grande ter você acompanhando constantemente o H11. Deixa-me muito feliz a sua companhia. Seu comentário aqui é um abraço. Sinto-me abraçado. Quando você comenta, obrigado a você que curte, você que se inscreveu no canal, você que compartilha o H11, assim vamos chegando um pouco mais longe, alcançando outros também com esta palavra, com esses estudos, que vão nos fortalecendo. É um devocional. Obrigado por deixar o Edson Bruno fazer parte do seu devocional, da sua meditação. Graças a Deus pelos momentos que vivemos juntos. Nós já chegamos ao personagem Davi, aqui na nossa série Hebreus 11. Nós estamos no verso 32 do capítulo 11 de Hebreus, onde o escritor aos Hebreus menciona os últimos nomes da galeria de heróis. Depois ele vai abrir espaço para a gente colocar todos os homens e mulheres de fé, todos que fizeram e fazem a diferença. Porém, ele faz questão de registrar nomes. Davi, o penúltimo nome, e então vem Samuel. Mas na história de Davi, nós vamos mencionar muito Samuel. Não seria possível a história de Davi sem Samuel. Então vamos estar mencionando Samuel constantemente nessa magnífica história de Davi, que só está começando. Só está começando. Temos muito ainda. Por isso, antes de começarmos hoje aqui o estudo sobre Davi, vamos orar. Gosto muito desse momento aqui. O momento de orarmos juntos, buscarmos ao Senhor, saber que Ele nos ouve. É um momento muito gratificante este. Para você que acompanha de manhã, logo cedinho, antes do café, durante o café, você que acompanha mais tarde ou à noite, não importa. É bom estarmos juntos orando. Quero te agradecer, Senhor, por esta oportunidade tão maravilhosa. Obrigado, meu Deus, por tua bondade que nos alcança, teu amor que nos alcança. Em primeiro lugar, teu amor é demonstrado por meio de Jesus Cristo, teu Filho amado, enviado a este mundo para nos resgatar, para nos justificar. Obrigado, Senhor, por teu perdão maravilhoso. Obrigado, Senhor, por podermos ser salvos. Tudo isso por meio de tua graça inefável, tão preciosa. Obrigado, meu Pai, por todos aqueles que estão me acompanhando agora, aqueles que estão vivendo experiências maravilhosas, aqueles que estão com saúde, aqueles que estão vivendo tudo muito bem em casa. Eles estão te agradecendo, me uno a eles em gratidão, aqueles que estão bem financeiramente, aqueles que estão bem com seus negócios, com suas empresas, lojas. Obrigado, Senhor, aqueles que me acompanham viajando por esse Brasil, os caminhoneiros que dirigem seus caminhões, tudo está bem. Põe a tua mão guardando-os. Aqueles que estão enfrentando dificuldades, entra com providência, porque tu és Deus para resolver causas que parecem completamente impossíveis. Então resolve, Senhor, estas causas. Põe a tua mão. Ó, Senhor, venha curar aqueles que estão enfermos, aqueles que estão precisando da tua mão, curando, restaurando, isso mesmo, renovando, Senhor, qualquer parte do corpo, renovando células, renovando, Senhor, a situação cardíaca, o sistema cardíaco, renovando, Senhor, tudo que precisa ser renovado. Tu podes tirar a dor também. Então tira a dor. Senhor, faça sarar esta ferida que não sara. Senhor, obrigado por estarmos juntos hoje. Em nome de Jesus. Amém. Amém.
Graças a Deus, não é verdade? Muito bem, vamos lá então? Vamos continuar um pouco? Ah, que coisa boa! Nós, para estudar Davi, estamos aqui em 1 Samuel. 1 Samuel, capítulo 13. De Hebreus 11, agora 1 Samuel. É muito interessante. Davi sendo uma escolha do Senhor, né? Deus escolhendo Davi. Isso aqui é uma coisa muito boa para a gente meditar. Lembram? Falei no último episódio sobre a questão de Saul. Infelizmente, Saul estava perdido desde o início. O povo o escolheu pela beleza, por aquele homem alto. A Bíblia diz que não tinha ninguém mais bonito que ele. Era um homem esbelto. Todo mundo olhava para ele com admiração. Quer dizer, não por causa da beleza que não deu certo, poderia ter dado certo, mas não deu. Por causa do coração de Saul. Aqui nós vemos em 1 Samuel 13, versos 13 e 14. Você já deve ter lido muitas vezes, mas a gente precisa ler. Então disse Samuel a Saul: procedeste neciamente em não guardar o mandamento que o Senhor, teu Deus, te ordenou. Pois teria agora o Senhor confirmado o teu reino sobre Israel para sempre, Saul. O que você fez, Saul? Ouviu bem, minha querida, meu querido, o que Samuel diz a Saul? Procedeste neciamente. Você agiu como um nécio. É isso mesmo. Uma pessoa sem responsabilidade. Você não guardou o mandamento do Senhor, teu Deus. O Senhor teria confirmado o teu reino sobre Israel para sempre. Saul teria um reino extraordinário. Poderia ter feito coisas grandiosas como rei de Israel. Como poderiam ter prosperado? Mas não foi assim. Por culpa de Saul, por escolhas erradas de Saul. Que pena, não é verdade? Que pena! O que isso aqui nos ensina? Como hoje a gente precisa passar por isso tantas vezes? Quando pessoas que têm uma autoridade e que poderiam fazer um grande trabalho, grandes realizações num país, e não fazem nada, não conseguem cumprir nada, porque estão somente olhando para o seu bem-estar. Querem ser cada vez maiores, com fama. Querem estar sempre em primeiro lugar, mas infelizmente fecham o coração para Deus. Fazem coisas erradas, estragam um país inteiro por irresponsabilidade. A gente vê isso a todo momento e em todos os lugares do mundo. Aqui, Deus vai colocar a sua mão. Deus irá interferir aqui. Observe a palavra do Senhor por meio de Samuel a Saul. Já agora não subsistirá o teu reino. É isso. Teu reino vai se acabar, Saul. Teu reino não vai durar. O Senhor buscou para si um homem que lhe agrada e já lhe ordenou que seja príncipe sobre seu povo, porquanto não guardaste o que o Senhor te ordenou, Saul. Por isso, o Senhor já encontrou um homem. Que coisa, hein? Vamos olhar para essa palavrinha, né? Uma palavrinha de 5 letras. Aqui no verso 14 de 1 Samuel 13, a palavrinha homem. Deus procurando um homem, diz a palavra. Um único homem. Mas que homem, hein? Que homem. O olhar de Deus estava direcionado para este homem. Que coisa. Você consegue enxergar isso? É.
O olhar de Deus direcionado para este homem. Ainda era um mocinho. Era Davi. Lá no meio das ovelhas, no pasto. Era Davi. Que coisa. Que homem. Eu não sei se você já parou para estudar um pouco ou contar algumas coisas, mas talvez você ficaria até surpreso se soubesse que se escreveu mais a respeito de Davi do que qualquer outro homem bíblico. É verdade. Cerca de 14 capítulos foram dedicados à vida de Abraão e também de José. Jacó foram 11 capítulos. Elias, 10 capítulos. Você imagina quantos capítulos foram dedicados para a história, a incrível história de Davi? 66, pelos meus cálculos e cálculos de outros estudantes aí da Bíblia. 66 capítulos dedicados à história de Davi. Isso não inclui as 59 referências sobre Davi no Novo Testamento, hein? 59 referências sobre Davi no Novo Testamento. Então, que homem Deus estava escolhendo? Que homem? Isso aqui precisa nos despertar. Despertar tanto homens quanto mulheres que são escolhidas, são chamadas, são chamados para fazer a diferença com suas vidas. Que pena, Saul tinha tudo. Tudo em suas mãos para ter um grande reinado, fazer grandes coisas, mas não. Não foi assim. Muito bem. Grande Davi, hein? Já passou o tempo hoje. Está bom. Estamos só começando ainda a história de Davi. O homem escolhido. Está aqui, 1 Samuel, capítulo 13, versos 13 e 14. Deus estava olhando para Davi lá onde ele estava. Deus contemplava o coração de Davi. O coração voltado para ele. O coração que louvava ao Senhor. Deus contemplava. Ah, essa história está só no começo. Muito obrigado, Senhor, por este momento tão especial. Obrigado por podermos estudar a Tua Palavra, vivermos esta experiência. Obrigado por aqueles que estão junto comigo todos os dias, aqueles que estão chegando agora. Eu Te agradeço, Senhor. Obrigado, Pai, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Muita gratidão a você que já se inscreveu no canal, curte e comenta também, comenta com sabedoria. Obrigado. Amanhã vamos continuar. Até lá, então.